De gota em gota, minha mãe fica louca. Fique sabendo que eu não tenho inveja porque meu fuzil é muito mais maior que o seu. Pode ser, Chaves, mas acontece que o que você tem aí não é um fuzil, é uma vassoura. E com isso, não vai ferir o inimigo. Não, pois vou te mostrar. Pois como é que vai ferir, seu... Doeu, mas não foi tanto assim, viu? Então te dou outro. Não, não, Chaves, não, não! Tinha que ser o Chaves de novo! Por acaso eu tenho cara de moringa? Não, não, a cara não. Mas em compensação, esse corpo, olha só, redondinho que parece o Chaves! Por que bateu no seu barriga? Bom... Sim, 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 sim. Eu já sei. Foi sem querer, querendo. Isso. Você sempre me diz isso. Mas tenho certeza de que nunca teve a intenção de evitar. Mas é que o senhor chega sempre sem avisar. Se eu avisasse o dia que viesse cobrar o aluguel, nesse dia, casualmente, nenhum dos inquilinos estaria aqui na vila. É, menos minha mãe, porque ela paga pontualmente o aluguel, hein? Bom, ela paga. Por falar nisso, senhor Barriga, minha mãe quer falar com o senhor, só que agora ela não está. Bem, falarei com ela quando voltar. Enquanto isso, vou cobrar os outros aluguéis. Com sua licença. À vontade, senhor Barriga. E... Chaves! Eu tive uma grande ideia. E se a gente brincasse de soldados? Zaz, que eu era um soldado, então eu chegava, aí depois eu pegava e tinha zaz. Tá legal, mãos ao alto aí, você tá cercado, não faça movimento senão. Acontece que é assim que meu fuzil funciona. Não, assim não vale, não, Chaves, não, desse jeito não, Chaves. O que foi, papai? Nada, filhinha. É que me caiu uma coisa no pescoço. E? Das duas, uma. Ou tá pra chover ou passou alguma pomba. E o que que a pomba tem a ver com isso? Bom, é que quando uma pomba... Que bom que as vacas não voam, não é mesmo? É, filhinha, ainda bem. O que foi? O que foi isso? Foi um raio, filhinha. Isso quer dizer que a tormenta se avizinha. Mas então por que não deu um clarão antes? É porque é de dia, filhinha. Ai, eu tenho muito medo dos trovões, papai. O senhor não? É claro que não, filhinha. Eu sou homem. Ai, filhinha, calma, calma. Eu vim para dizer que estou aqui. Não tenha medo. Eu estou aqui. Ai, meu pai. O que procura, Chavinho? O Kiko. Ah. Não fui eu, hein? Claro que não, tonto. Foi um trovão. Isso quer dizer que a tormenta se avizinha. Ah. Sim. Mãos ao alto! Um movimento em falso e eu disparo! Eu nem sabia que estava carregando. Não seja tonto. Isso aí foi um trovão. Isso quer dizer que avizinha se a tormenta. O quê? A tormenta se avizinha.
Isso. O que você quer dizer é que vai chover. Isso. Pois coitado do seu barriga, né? Por quê? Ora, por quê? Porque cai mais pingos nele do que nos outros. É mesmo? Com todo aquele volume. Em compensação, no seu pai não cai nenhum pingo. Por quê? Sim, porque para uma gotinha acertar nele é preciso que caia exatamente no lugarzinho onde seu pai está, né? Que é mesmo? O seu Madruga é tão magro que devia trabalhar lavando mangueiras, só que por dentro. O que disse? É que o seu Madruga está tão magro que... Kiko, se eu te belisco, você conta para sua mãe, não? Pois sim. E, sem dúvida, sua mãe vem aqui e me dá uma bofetada. Pois sim. E a bofetada vai me causar dor, não é? Pois sim. Mas a dor da bofetada não vai te tirar a dor do beliscão. Pois não. Vale a pena. Pois sim. Doeu, mas não foi tanto assim. Ah, não? Não. Vamos ver agora. Doeu, mas não foi tanto assim. Ah, não. Vamos ver agora. Muito bem, muito bem. Tem uma explicação. Doeu, mas não doeu tanto assim. Ah, é? Pois vamos ver agora. Tesouro! Mamãe! Doeu, mas não foi tanto assim. E você, cala essa boca! Tesouro, não sabe se o senhor Barriga já chegou? Já sim, mas ele saiu por lá. Mas eu disse que você queria falar com ele. Ah, bom, obrigada, Tesouro. De nada, mamãe. Você viu, Kiko? A sua mãe abriu o guarda-chuva para entrar na casa. Sim. É que... Ah, seu Barriga! Seu Barriga, minha mãe já chegou e disse que queria falar com o senhor. Obrigado. De nada, seu Barriga. Entre! Vem, entra, entra, Chaves, vem. Vem, Chiquinha. Que bagunça. Estão vendo por que a minha mãe tem que abrir o guarda-chuva dentro de casa, viu? Olha, dona Florinda, não me diga que na sua casa tem goteiras. Não, não. Acontece que ela está com calor e está suando. Nem sequer está chovendo. É o resultado da chuva da noite. Imagine se voltar a chover. Cada vasilha é uma goteira. E para que servem as goteiras? Para molhar, né? As goteiras são gotas de água que caem de cima. Pois na minha casa também tem goteiras. Não me faltava mais nada. Quer dizer que na tua casa tem goteiras também? Sim, lá no chuveiro. Pois é, assim. E para que puseram esses baldes aqui? Ora, para parar a água que cai do teto. Exato. E esse que está aqui é para parar a água que cai do piso. Não, não, tesouro. Este é simplesmente um balde virado. Eu desviro. Pode não deixar. É essa. Escuta, vai. E eu posso saber quem te convidou para entrar? Bom. Fui eu, mamãe. Eu convidei o Chaves e a Chiquinha para que viessem ver as goteiras. Eu acho que enfiei o pé, né? Ah, não foi tanto assim. Não, inteirinho. E agora, dona Florinda, me diga o que vai fazer com todas essas goteiras? Ora, tomar banho. Vai se lavar?
Vou olhar o rosto e dar uma enxaguadinha. Então dá uma nadadinha. Lavar a roupa. Então não deu. Pois eu vou lhe dizer. Em primeiro lugar, não vou lhe pagar o aluguel até que mande consertar as goteiras. Olha, dona Florinda, a minha... E o meu pai também não vai pagar o aluguel. Mas na sua casa não tem goteiras. Não, mas o meu pai vai dar o seu apoio à dona Florinda. Você, Chiquinha, cala essa boca, porque seu pai não paga o aluguel nem com goteira, nem sem goteira. O mesmo fazem vários inquilinos dessa vila. E com que dinheiro eu vou mandar arrumar todos os telhados? Me diga. Ora, isso é problema seu. Olha, dona Florinda... Mamãe, estou precisando de mais um balde aqui, ó. Onde, tesouro? Vem aqui, mamãe. Ai, está vendo só, senhor Barriga? Está vendo só? E essa é uma goteira nova. Sim, é... Quer dizer que essa goteira é nova? Sim. Seja bem-vinda. Mamãe, não dá para arrumar um balde.